que eu tô sabendo. Não, vocês vão me contar melhor essa história, né? Mas eu tô sabendo que a Xuxa faz piada e desdenha da Mara Maravilha durante a gravação de um reality. Será que foi um troco? Agora acho que chegou a vez da Xuxa. Que a Mara que alfineta a Xuxa, né? Mas deve ser Jason. E eu vou contar essa história pra vocês. É. Vamos entender. A Xuxa tem viajado o Brasil durante as gravações do reality, né? A Caravana das Drags. E essa é uma produção da Amazon Prime Video, né? E nessa semana eles chegaram a Fortaleza. Gente, teve o maior bafafá nos bastidores envolvendo o nome dela, da Mara Maravilha. Bom, vou contar. Vários fãs da Xuxa assistiam à gravação no momento e no meio dos gritos eufóricos, a Xuxa parou a gravação, gente. E fez um pedido inusitado. Porque os fãs estavam falando assim, ó, Xuxa, maravilhosa! E a Xuxa não gostou. O quê? Não curtiu? Do maravilhosa? Xuxa, maravilhosa! Xuxa! Xuxa não curtiu. Ela pediu pros fãs... Levou pro pessoal? Levou, pediu pra não chamarem ela não de maravilhosa. Sei. De acordo com o portal In Off, ela teria pedido assim, ó, maravilhosa não, eu sou Xuxovilhosa. Eita, prejeita, gente. Que beleza. Os fãs viram, acharam a maior graça e começaram a gritar, Xuxovilhosa, Xuxovilhosa, Xuxovilhosa. Foi uma alfinetada, mais tocada. Foi, gente. Foi, foi, Jason. Foi de direita. Uma vingança, um jab. Então aqui. Aqui tem nomes, por exemplo, que a gente não fala. Tipo, nome de macarrão que a gente não fala. Qual nome de macarrão que a gente não fala? A gente não come... Deixa pra lá. Xuxa, isso, seria né? Assim. Agora vamos chamar a Judy de Judivilhosa. Judivilhosa. Jason Vilhoso. Tá bom. Tá bom. Não, mas eu não tenho nada contra a Mara. Eu também não. Eu também. Eu também não. Mas eu é que a Mara pega muito no pé da Xuxa, né? Eu não tenho nada contra a Mara, só tenho uma mareta. Eu já falei, Judy, te amara de que vier pra Curitiba. Ah, Mara, vai cai no pé, pegar, Mara, hein? Cai de mim, a Mara vai te pegar, hein, Judy? Eu sou Xuxete, não sou? É, eu e o Dili, nós defendemos a Xuxa. É isso, então essa é a fofoca.